Hi, how are you? I'm very great today. Ai, embora esteja hot, very hot in Sunday. Ok, 37 Celsius. Wow, very hot. I don't like hot days, ok? Sunny days. Oh my gosh, I don't like. But I think is perfect for God, ok? Perfeito para Deus, que é o Criador e criou o tempo todo. Já pensasse se chovesse o tempo todo? Amanheceu, está chovendo. In the morning, rain. It's raining. In the afternoon, it's raining. In the evening, rain. Wow. At night, rain. Oh, don't stop raining. It's not good. Or if you haven't day and night. Se fosse só dia, ou então só noite. Deus criou todas as coisas, seus perfeitos, seu perfeito tempo, não é? A gente pode reclamar mesmo. Mas sejamos gratos, não é? Está quente mesmo, mas daqui a pouco cai uma chuva, melhora, não é? Então vamos lá. Crianças, nós vamos relembrar Claude, porque vocês vão fazer atividade sobre isso hoje da aula gravada. Então tem algumas coisas para vocês aqui, não é? Na aula de hoje, nós vamos começar com o nosso Digital Flashcards. Ok? Nós já vimos na aula passada, na aula ao vivo, então vamos relembrar. This is a dress. Repeat, dress. Very good. Now, wow, modern hair. Jacket. Blue jacket, pink blouse and jeans. Where is it? Yellow pants. Yellow pants. Very good. Now, shirt. Long shirt. Camisa. Shirt. Yellow shoes. Shoes. Very good. Shorts. Orange, yellow, navy blue, green, ok? Now, skirt. Skirt. Oh, cute. Now, colored socks. Socks. Orange, yellow, green, blue, navy blue. Now, sweater. Sweater. Good. And sweatshirt. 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 Now, t-shirt. T-shirt. Muito bem. Vamos lá então agora. Bem, nessa atividade divertida aqui é o seguinte: Look at the four album and one scramble the sentences. Então ele está pedindo para você olhar as fotos e nós temos que aqui, ó, desembaralhar as frases. Ó, five I balloons have orange. Cinco eu balões, balões, balões. Oh. Balões, tenho laranja. Então nós temos que colocar essa frase na ordem. A outra: Long hair brown she has. Longo cabelo castanho, né? Brown, marrom, castanho, ela tem. Então veja bem, have e has. Na terceira pessoa do singular em inglês, he, she, it. O verbo have, ter, ele vai sofrer uma alteração. Ele vai ser has, não have.
Tá? Então, à medida que nós fomos caminhando com o exercício, eu vou lembrando vocês disso. Por enquanto, eu vou falar só assim. Que quando eu falo ela em inglês, o verbo have, has, vai ser has. Ele vai sofrer uma alteração na terceira pessoa. Bem, aqui eu tenho eyes has Emma Green. Olhos tem Emma Green. Tá vendo o has aqui novamente? Porque é ela, she. Emma é she. E depois nós temos has he had blue eye. Então, tem ele chapéu azul um. Muito bem. Então vamos colocar na ordem aqui, ó. Emma, yes. Has a cor primeiro, green, e depois a parte do corpo, eyes. Emma tem olhos verdes. Próximo agora, tá falando aqui do boy, ó. He, ele, has, tem o artigo e, um, blue, a cor primeiro, red. Ele tem um chapéu azul. Próximo, tá falando da girl aqui, ó. Então, primeiro eu vou colocar she, ela, has, opa, has, tem, long, o adjetivo vem sempre primeiro, long, brown, hair. Ela tem longos cabelos castanhos. Em inglês, o adjetivo que dá qualidade para as pessoas é escrito antes do substantivo. Então, em português a gente fala: a menina é bonita. Em inglês, essa bonita vai chegar primeiro. A beautiful girl. A beautiful girl. Então, o adjetivo, a qualidade, aquilo que eu estou falando da garota, vai vir primeiro. Então, olha aqui, ó. I, eu, have, tenho, five, o number, orange, a color, balloons, balões. Eu tenho cinco balões laranjas. Apareceu mais. Beautiful eyes. Have pink balloons a four. Eyes have a blue. Red have hair I long. Short I hair have black. Então, olha aqui, ó. Então, vamos colocar primeiro o sujeito. Eu, I, have, tenho, pink, a cor, o number, for, pink, esqueci de colocar o for, pink, balloons. Olha aqui, ó. Eu tenho quatro balões pinks, né? Veja, rosas, veja também que a cor ele não vai colocar no plural. A gente não passa cor pro plural em inglês, tá bom? Ó, I, eu, have, tenho, long, você fala pink, red. Então, eu tenho um longo cabelo vermelho. Hair. Now, o boy agora aqui, ó. I have short, curto. Eu tenho black color. Eu tenho cabelo preto curto. Olha que menina linda. Ai, os olhos dela são maravilhosos, né? I have blue eyes. Eu tenho olhos azuis. Very good. Perfect. E aí acabou. Play Good again. job. Good job. Ele falou pra ela. Eu falei que eu vou jogar de Look novo. at the photo album and unscramble the sentences
acabamos de fazer, né? Então, deixa eu tirar aqui, porque nós já fizemos. Muito bem, já fizemos e agora vamos para o livro. Bem, olha aqui, Chuchu. Deixa eu colocar uma página só. Ih, lamento, deixa eu voltar. Pronto. E agora deixa eu pôr para cá e diminuir. Pronto, deixa eu diminuir um pouquinho. Para fazer essa atividade aqui é o seguinte: você está muito quente. Deixa eu beber uma aguinha aqui. Drink water. Se minha garganta está um pouco seca, senão daqui a pouco eu tô gaguejando aqui. Está muito quente. Então, olha aqui, Chuchu. Aqui nessa atividade você tem que fazer two things, duas coisas. A primeira, listen, escutar. A segunda, number, numerar. Então, para a gente fazer essa atividade aqui, primeiro nós vamos escutar tudo primeiro. Olha aqui, ó. Esses squares, little squares que aparecem aqui, esses pequenos quadradinhos, são para você, não é numerar. Escutar a Claude, ele vai falar a cor da roupa dele, vai falar qual roupa que é a dele, as crianças, né, vão falar aqui e você vai ter que colocar os numbers. Mas primeiro a gente vai ouvir tudo. Por quê? Para o seu cérebro, o seu ears, familiarizar com o inglês primeiro, tá? O nosso cérebro, brain, mind, ele leva de 1 a 2 segundos para ver que você está falando um novo idioma numa nova língua. Isso é estudo mesmo. Então, leva um tempinho para o cérebro associar o number, color, a clothes, né? A roupa que você está vestindo, etc. e tal, tá? Então, aqui, olha, listen and number, né? Listen, escute. E numérico. Então vamos escutar primeiro aqui. Track 5. Track 5. One. It's a jacket. Two. They're shoes. Three. They're pants. Four. It's a skirt. Five. They're shorts. Six. It's a dress. Seven. They're socks. Eight. It's a t-shirt. Perfect. Então, olha só, eles foram falando a roupa que eles estão usando. As crianças estão falando. E a gente precisa numerar. Então, nós temos até 8. Vamos contar até 10. Vamos lá em inglês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Bom, então vamos lá de novo. Agora nós vamos escutar, deu de novo tudo, e agora você já vai conseguir numerar algumas coisas, ó. Dress, socks, jacket, pants, shoes, short, shirt, né? Shirt, skirt e pants. Tá? Vou repetir de novo. Dress, socks, jacket, shoes, short, shirt, skirt e pants. Muito bem, vamos ouvir de novo. Agora você já Track numera. 5. 1. It's a jacket. Jacket. 2. They're shoes. They're shoes. 3. Three. They're pants. They're pants.
Four. Four. It's a skirt. It's a skirt. Five. Five. They're shorts. They're shorts. Six. Six. It's a dress. It's a dress. Seven. Seven. They're socks. They're socks. Eight. Eight. It's a t-shirt. It's a t-shirt. Então, vamos lá. Então, agora, nós vamos voltar e vamos numerar, tá bom? Vamos ver se você acertou aqui. Track 5. Track 5. 1. 1. It's a jacket. It's a jacket. Jacket. You remember jacket? Vamos ver aqui a jacket. Vou botar lá. Yeah. Jacket. Jacket. Então, number one, jacket. Number two. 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 Their shoes. Their shoes. Vamos lembrar os shoes? Vamos ver se o shoes está para cá. Aqui, ó. Shoes. Shoes. Their shoes. Então, number two, shoes. Their shoes. Porque aqui eu tenho o par, né? Então não vai ser their is a sapato. Vai falar their shoes. Their shoes. A sapatos. Porque ela tem, né, o par. Vamos lá. Continua. Three. Three. Their pants. Their pants. Vamos lembrar, cadê as pants aqui? Pants. Aham. Pants. Pants. Está aqui, pants. Então, number three. Four. Four. It's a skirt. It's a skirt. Vamos ver onde está skirt aqui. Acho que é mais para baixo. Skirt. Ah, é skirt aqui, ó. Skirt. Skirt. There's skirt. Então, number four. Five. Five. They're shorts. They're shorts. Vamos procurar os shorts aqui. Vamos ver onde tem shorts. Acho que ele tá pra cima. Tá mais pra cima aqui. Aqui os shorts. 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 Então, shorts. Next. Próximo número. Six. Six. It's a dress. It's a dress. Dress. Vamos ver o que é dress? Dress. It's a dress. Ok. Next number. Seven. Seven. They're socks. They're socks. Vamos ver onde está as socks. Todas elas coloridinhas, elas aqui, ó. Socks. Socks. Yes, very good. Eight. Eight. It's a t-shirt. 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 Vamos procurar t-shirt. Ela aqui, ó. T-shirt. Pronto. Number eight. Excellent. Oh my gosh, teacher, I don't forgot. I don't. I don't get. Então você vai, né? Stop the video, ok? And repeat, activate, até que você consiga completar os números ali. Nada de estresse, tá bom? Então é só você voltar a gravação. Volte novamente na parte dos números que você consegue fazer. Então aqui, ó. Vai ficar assim, ó. Number one. Até anotei aqui. Peraí, deixa eu pegar aqui. Aqui, ó. Eu fiz antes, né? Number one, jacket. Number two, shoes. Number three, pants. Number four, skirt. Number five, shorts. Number six, dress. Number seven, socks. Number eight, t-shirt. Tá? Muito bem. Vamos lembrar as colors. Remember colors? Vamos lá.
Red. Red balloon. Very good. Now, yellow balloon. Yellow. Next, blue. Blue balloon. Very good. Purple. Purple balloon. Orange. Orange balloon. Very good. And green balloon. Very, very good. Tudo bem. A gente está sempre lembrando e nunca esquecer. Muito bem. Essa atividade aqui, ó, eu vou mostrar para vocês numa aula ao vivo e depois vocês vão fazer, tá bom? Então, olha aqui, ó. É, você pega, você tem que usar aqueles canudinhos, né? E pôr uma massinha, alguma coisa assim, e colocar aí num lugar e fazer um line, clothes, line é varal. Fazer um varalzinho e colorir as roupas que estão lá no press out. Você colore as roupinhas que estão lá e aí depois de pendura aqui, ó, hang your clothes e de pendura as roupas nesse varalzinho aqui, ó, tá? Mas na aula ao vivo eu vou mostrar isso para vocês. Esse aqui é uma atividade para a terceira etapa, tá bom? Third stage. Então, depois eu vou explicar direitinho como que faz para vocês fazerem postar para mim, tá? Então, não precisa preocupar agora, não. Quando for para fazer, a teacher fala. Muito bem. Aí, ó, apareci aqui, ó. Aqui eu tenho three activities. Três atividades para fazer. Listen. Stick, os adesivos, and complete. Então, antes de eu fazer isso aqui, eu vou levar você lá no meu stickers. Deixa eu abrir ele aqui, ele vai voltar, eu volto de novo, tá? Stickers, adesivos. Muito bem, ele vai abrir. Vamos lá, esperar ele abrir. Muita calma nessa hora, senão ele trava e não tem que deixar ele abrir. Muito bem. Apareceu, pronto. Eu quero que você tire esses adesivos que aparecem aqui, ó. Tá vendo? Ó, eu tenho a skirt, gray skirt, pink skirt, blue jacket, white, brown, blue, brown, black. Você vai pegar aí sua tesourinha e vai cortar essa parte aqui. De baixo, não. Isso aqui é da unidade da página 17. Então, corta essa parte aqui do adesivo e vamos voltar lá na página que eu vou te mostrar o que você vai fazer, tá bom? Então, aqui nessa hora dessa atividade, vai ser necessário que você pare a gravação para você tirar os stickers, tá bom? Então, dá um stop aí você vem, corta o adesivo para você fazer a atividade. Por quê? Porque aqui vai... Eu tô gravando, né? Então, eu vou em menor tempo. Você vai gastar mais tempo para fazer essa atividade. Por isso que eu não gosto, por isso que eu não dei ela ao vivo, tá? Para que vocês tenham tempo de fazer. Então, a hora que você for chegar nessa parte da gravação da aula, da record class, você vai stop the video. Para o vídeo, vem cá e corta esses adesivos aqui. E aí eu vou voltar lá na página de novo, ó. Ah, peraí, é aqui que eu tenho que voltar. Deixa eu voltar lá na unidade 1. Pronto. Ele vai abrir de novo o livro. Eu vou levar lá na página onde nós estamos. Nós já fizemos tudo isso aqui, ó. Depois eu vou voltar e revisar com vocês. Pronto, cheguei. Cheguei aqui. Vamos te dar uma aumentadinha. Aqui é o seguinte, babies. Isso aqui é um listen, tá? Então, ó, listen, stick and complete. Track 6. Então, primeiro a mesma coisa que eu fiz lá atrás, né? Eu vou tocar para você primeiro, depois eu vou lendo também e depois a gente vai preencher aqui, ó, com as colors que aparecem aqui e colar os adesivos. Ali você tem dois tipos de cores de saia,
de jacket, né? Skirt, jacket, pants. Então, presta atenção nas colors. Aqui eu tenho, ó, black, black, brown, gray e white. Então, vamos lá. What are you wearing? What are you wearing? O que você está vestindo? Vamos lá? Vamos escutar. Track 6. Track 6. 1. 1. What are you wearing? I'm wearing a yellow sweater, a gray skirt, and white shoes. 2. 2. What are you wearing? I'm wearing a white sweatshirt, red shorts, gray shoes, and white socks. 3. What are you wearing? I'm wearing a purple t-shirt, brown pants, and blue shoes. 4. What are you wearing? I'm wearing orange pants, a green jacket, and black shoes. Yes! Então, olha aqui. Então, primeiro, vamos entender o que, que a gente vai diminuir um pouquinho. Então, vamos entender o que, que o exercício quer que eu faça. Olha aqui, ó, ele pergunta. What are you wearing? Wearing, vestindo. What are you wearing? O que, que você está vestindo? Né? Então, aqui aparece as colors. Black, brown, gray e white. Né? Então, aqui, primeiro ele fala assim, ó. I'm wearing a. Então, aqui, nós temos que colar a skirt, não é? Skirt. O que, que é skirt mesmo? Vamos lembrar o que, que é skirt? Teacher, what is skirt? Ah, skirt. Skirt. Very good. Só que aqui tem duas cores de skirt para você escolher. Então, você tem que escolher qual que ele está falando. Se é black, se é brown, se é gray, se é white. Né? Então, na hora que a gente ouvir, você vai colocar aqui. Vai completar com o nome da cor, né? E depois colar o adesivo. Primeiro completa o nome da cor e depois cola o adesivo. Aí no segundo ele vai falar a mesma coisa. I'm wearing a sweatshirt. Sweatshirt é essa blusa que a gente costuma usar. Agora vocês usam no colégio. Não é a jaqueta, mas é aquela sweatshirt. É esse tipo aqui, ó. Quer ver? Deixa eu voltar no digital. Fresh card. Está para baixo. Aqui, ó. Sweatshirt. Bem, nessa blusinha com capuz, né? Que tem no colégio. Tá? Então, ele vai falar a cor. Vai falar a cor do short e a cor do shoes, do sapato. Number 3. I'm wearing pants. Ele vai falar a cor da pants, a gente vai colar aqui. E ele fala que ele tem a purple shirt, né? Então, nós vamos escrever a cor aqui. Tudo devagar, com muita calma. E number 4, I'm wearing, ele fala orange pants, green jacket, e vai falar a cor do sapato. Aqui nós vamos, né, completar a cor, tá bom? Então, vamos lá. Já pegou os adesivos, os stickers? Muito bem. Então, agora você vai ouvir de novo, tá? E aí eu vou parar a gravação aqui, o track, e a gente vai completar a cor e você vai colar a roupinha na girl, tá bom? Então, vamos lá, então. É isso, não? Deixa eu ver se é porque tem que descer aqui. Track 6. 1. What are you wearing? I'm wearing a yellow sweater, a gray skirt, and white shoes. Muito bem. Então, ela falou, I'm wearing a... Ela fala, né? Shirt, yellow shirt. Depois, ela fala, white shoes e... Gray skirt, gray. Então, você vai pegar a color, o nome da color, gray. Escreva a palavrinha gray aqui no espaço. Pronto. Escreva a palavrinha gray e agora cola a sainha gray. Gray em inglês é cinza,
né? Então vamos lá, cola a sainha aqui. Aí tem duas, né? Skirt. Tem duas na cor, justamente para isso. O que que essa atividade está fazendo? Relembrando as cores com vocês, tá? Aí, bom, aí vem o number two. Vamos ouvir. Two. Two. What are you wearing? I'm wearing a white sweatshirt, red shorts, gray shoes, and white socks. Isso, olha o que que ele falou. I'm wearing a... Three. Opa. What are you wearing? Peraí, dormi. Aí ele fala assim, ó. Wearing shorts e gray shoes. E ele tá usando uma camisa, não é? Ele fala ela. Olha aqui, ó. Vê? Vou voltar lá de novo. You wearing? I'm wearing a white sweatshirt, red shorts, gray shoes, and white socks. Isso. White. White sweatshirt. White. Da cor da água. Da cor da cloud, das nuvens. White. Então, você vai completar com white aqui. Escreva a palavrinha white. Muito bem. E aí, você vê que você tem duas sweatshirts. Mas você vai colar a white. Cor da água, das clouds, das nuvens, tá bom? Da cor do algodão, cotton, yes. Então, cola aqui, tudo bem, escreva white. Number three. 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 What are you wearing? I'm wearing a purple t-shirt, brown pants, and blue shoes. Isso, aí ele fala que ele tá usando, né? Purple t-shirt, brown pants, né? Então, pants, as calças, né? Brown. Complete a palavrinha brown e deixa eu voltar lá e te mostrar as pants. É sempre bom voltar ao vocabulário até que vocês consigam escrever e ver a gravura. Então, pants, pants. Brown pants. Isso. Four. What are you wearing? I'm wearing orange pants, a green jacket, and black shoes. And black shoes. Black. Black. Ela fala, né? Então, escreva aqui, black shoes. E aqui você vai colar, né, o black shoes. Pronto, muito bem. Vamos ouvir tudo de novo? Track 6. One. What are you wearing? I'm wearing a yellow sweater, a gray skirt, and white shoes. White shoes. Two. What are you wearing? I'm wearing a white sweatshirt, red shorts, gray shoes, and white socks. Three. What are you wearing? I'm wearing a purple t-shirt, brown pants, and blue shoes. Blue shoes. Four. What are you wearing? I'm wearing orange pants, a green jacket, and black shoes. Black shoes. Muito bem. Então, olha aqui. Qualquer dúvida, depois eu volto na sala também, né? Na aula ao vivo. Dou uma relembrada com vocês. Mas aqui tá bem fácil de fazer, tá? Play a guessing game. It's a woman. She's wearing an orange sweater, green pants, and purple shoes. Então, essa é uma mulher. Ela é uma mulher e ela está vestindo um suéter, né? Aquele, vamos lembrar, o suéter, sempre mostrando a gravura para vocês identificarem. Olha aqui, ó. Suéter, suéter. Então, ela fala aqui, ó, suéter orange, né, laranja, green pants, pants, and purple shoes. What is she wearing? Here she is. Que está ela? Então, as crianças estão mostrando, né, gravura de pessoas que estão vestidas com as suas determinadas roupas
e falando das cores. Bem, tudo bem. Vamos parar e encerrar por aqui, tá bom. Ok, babies? Então é isso. Beleza. Tem recadinho especial para vocês, tá bom? Eu vou enviar para vocês um recadinho especial para essa semana. No mais, kisses. I see you. Bye bye. See you Wednesday. Ok, God bless you.